Vasco. Vasco. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to walk after you. Now you talk it up. Slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Walk after you. Now you talk it up. That's a fact. Your king is about to talk on Mandy. So hit real. Starting today, your life will change. Are you ready to get big again? Come on. With every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, I think really you will be great, Vasco again, and you will suit up a lot of people. I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. E aí, pessoal, beleza? Como falando aqui para mais um vídeo. Dessa vez é uma série que eu estava devendo muito aqui no canal. Modo treinador no Vasco da Gama, mas só que modo treinador no FTS. Mas vai ser no Vasco da Gama, isso aí, mano. Vamos tentar reerguer o gigante da colina. Vamos tentar trazer eles de volta para a Série A. Vamos tentar trazer os seus tempos de glórias novamente. Será que vem? Bem, pessoal, vamos ler aqui, ó, nossos e-mails, né, que a gente recebe. Defesa atualmente nossa área mais fraca do time. Deveríamos tentar fortalecer essa janela. Ok, diretoria. Ah, não, o técnico assistente. Ah, tá, beleza. Bem, a janela de transferência está aberta, disso eu sei. O presidente nos mandou uma lista de objetivos: marcar um gol, não receber mais que 2 cartões amarelos, permanecer invicto. Vamos tentar, presidente, vamos tentar. Turnê de pré-temporada, base colônia nacional, um turnê de pré-temporada no Uruguai, né? Não é na Espanha, tá bugado aqui, é no Uruguai. O presidente mandou outra lista de objetivos. Alcance a promoção, não perca mais que 9 jogos no Brasileiro na Série B, chegue pelo menos até a segunda rodada da Copa do Brasil. Ok, presidente. O conselho de diretores nos mandou um bem-vindo, né? O nosso presidente é o Romário, nosso treinador é o Romário, então seja bem-vindo, Romário, ao Vasco. Vamos tentar reerguer o gigante. Bem, pessoal, nossa renda atualmente é de 26 milhões e 800. É muito pouco, mas vamos tentar fazer milagre com esse dinheiro. Pessoal, vamos tentar fortalecer nossa área defensiva. Vamos trazer um lateral direito muito bom, que é o tal de Apodi. Acho que você já ouviu falar muito bem sobre esse jogador. Creio que sim, não é? É um jogador muito bom, cara. Esse tal de Apodi aqui, ele tem muita habilidade. Vamos tentar dar um lance nele. Vamos tentar contratar. Vamos dar um pouco a mais. Bora ver se vai dar. Vamos lá. Pronto, mano. Apodi é do Vasco da Gama. Simbora, mano. Eu tô animado com esse modo carreira no Vasco. Pessoal, vou tentar trazer um atacante, um ponta muito bom, cara. Ele se chama Ronald. Ele é do Botafogo de Ribeirão Preto, da minha cidade aqui. Ele é um ponta muito bom, cara. Habilidoso, ele vai pra cima. É um cara muito da hora, mano. Ele tem estrela. Eu confio nele, mano. Ele é bem promissor. Vamos tentar dar um lance nele. Vamos ver se vai dar. Não posso dar muito lance de jogadores assim não, porque o dinheiro pode acabar uma hora ou outra. Vamos ver se ele aceita. Ele aceitou e é do Vasco da Gama. Bem, pessoal, vamos atrás de um lateral esquerdo chamado Azarmendia. Ele é jogador do Cerro Porteño, um lateral também muito habilidoso e joga bola. Mano, joga uma bola, viu? Que meu Deus. Nem vou falar nada aqui não, porque pode sair um palavrão, mano. O cara joga demais, velho. O cara joga demais. Tá, esse lateral esquerdo chamado Azarmendia. Vamos trazer ele. Ai, meu Deus. Bem, Cerro Porteño não quer vender. Então fazer o quê? Bem, então vamos atrás do Sabino, né, cara? Vamos atrás do Sabino, jogo do Sport. Ele é um jogador um pouco mais velho, né? É um jogador experiente. Vamos atrás dele, mano. Vamos contratar ele.
Ah, o esporte também. Meu Deus do céu, velho. Bem, ele com uma oferta maior, né? Então vamos dar mais. Bora ver se agora eles vendem. Aê! Boa! Sabino é do Vasco da Gama! Mano, está a escalação aí. Já vamos estrear nossos reforços. Vamos ver no que vai dar. E é jogo de pré-temporada, né? Contra o Plácia Colônia. Vamos testar. Vamos testar o nosso elenco. Bora ver o quanto de potencial que esse elenco tem. Então é isso. Partiu pra cima do Plácia Colônia. Bem, pessoal, eu não entendo muito sobre FTS, né, porque eu jogo muito pouco. Eu me lembro que já jogava muito isso aqui na infância, mas só que eu não me lembro muito bem, ok? Então, se vocês virem eu errando alguma coisa, errando algum passe, sei lá, mano, por favor, me ajudem aí nos comentários, ok? Eu estou na dificuldade mediana porque eu desacostumei muito a jogar FTS. Ah, impedido. Droga. Passa alguém. Olha o passe no Leandro Castan. Nossa senhora. Era pra cruzar essa bola na área, não pra chutar. Mas beleza. Lá vem a equipe do Plácia. Muito bom, mano. Muito bem, muito bem. Vamos lá, Rômulo. É o Rômulo. Não sei, Carlinhos. Tá com ela. Carlinhos. Tá segurando. O cara passou ali, vamos lá, Gabriel, vamos lá, Gabriel, vamos lá, Gabriel. Boa, recuperou, voltou para trás, Gustavo Torres. Que palácio de Gustavo Torres, uma jogadaça. O Vasco abre o placar, o zagueiro bobeou ali, a gente tomou a bola dele e bateu pro gol com gosto. O cara bateu pro gol, sabe quando você bate pro gol com raiva, mano? Que isso, ó, foi o que ele fez. Estamos na frente, 1 para o Vasco, 0 para o Plácia Colônia. Lá vem o Plácia Colônia, levantamento na área, toque de cabeça! Gol do Plácia Colônia, Cáceres! A gente deu uma bobeada monstra agora e eles foram lá empatar o jogo, de cabeça. Houve também uma falha da zaga, hein? Olha isso aqui, olha o lance. Houve uma falha da zaga também, mano. Vamos lá. Passa. Ronald tentou um passe no Gabriel Peck. Foi longe demais essa bola. Vamos lá, Ronald. Me ajuda aí, rapaz. Boa, recuperamos, Germancano, Gabriel Peck, Germancano, bateu pro gol. Mirei muito mal, velho. Procurando alguém, não veio ninguém, mas agora passou, Carlinhos, pra Gustavo Torres. Tava impedido. Droga. Deixa eu ver. Eu tava realmente impedido, velho. Boa recuperação, vamos lá, Gustavo Torres. Passe na frente pro Gabriel Peck. Que ótimo passe. Vamos lá. Ah, meu Deus. Caraca, mano. Às vezes eu jogo... Vamos lá, Gabriel. Pênalti. Ia falar sobre a jogabilidade do FTS um pouco mais ruim que a do PSP. Mas é, até que é boa, cara. Vamos lá. Vamos lá! Boa! Sabino de pênalti! Gol do Vasco da Gama! Sabino, zagueiro que veio pra botar a mora na casa e pra ajudar o Leandro Castan na marcação. O cara é simplesmente incrível, velho. Experiência pura.
Vamos lá, cara. Eu tô gostando do que tô vendo. Estou gostando do que eu tô vendo, velho. Vamos lá, Ronald. Já roubou a bola. Perdeu de novo, Ronald. Poxa, Ronald. Germancano. Pra Gabriel Peck. Dá-lhe, Gabriel Peck. Gol do Vasco. Estamos amassando Plaça Colônia. Que passe, que visão de jogo. Gabriel Peck escora lá dentro do gol. Boa, menino. Vou chamar ele de menino trembala, velho. Menino trembala. O cara é simplesmente incrível, velho. E corre também, viu? Tem um fôlego que, meu amigo, é incrível. Vamos lá. Que passe pro Ronald. Ronald bateu pro gol. Goleiro deu a sobra. Ronald, pra fora. Quase, Ronald. Aparece Gustavo Torres. Tocou errado, Gustavo Torres. Vamos lá, recuperamos. Opa, falta. Vamos ver se eu ainda sei bater falta, cara. Vamos ver. Vamos lá, batida pro gol. Golaço. Golaço. Golaço! Mano! Faz tempo que eu não jogo FTS, mas meu amigo, olha essa falta que eu cobrei! Caraca, velho! Que homem! É o Sabino, velho! Que zagueiro é esse? Que contratação é essa que eu fiz? Até bater falta o cara sabe, é incrível! Sabino, você é ridículo! Como diria o narrador do Sport TV, Germancano. Gabriel Peck bateu pro gol. Ai, Gabriel recuperou. Ronald pra Germancano. Tava impedido. Boa recuperação lá, vem a equipe do Vasco. Gabriel Peck, menino trem bala. Parem o cara, é impossível parar ele, é o trem bala, meus amigos. Bateu pro gol no ângulo. 5, logo na estreia. É pra iludir o torcedor do Vasco, meu amigo. É pra iludir o torcedor vascaíno, o torcedor Cruz Maltino. Vamos lá, Matheus Miranda. Vanderlei. Sabino. Carlinhos, virou o jogo lá no Apodi, o Apodi não vai alcançar. Vamos fazer substituição, vamos tirar o Gustavo Torres, vamos colocar o Rômulo. Ué, mano, tem dois Gabriel Peck aqui? Acho que o Gabriel Peck verdadeiro é o atacante, não é? Creio que sim. Vamos colocar o Zeca no lugar do Matheus Miranda, pera, no lugar do Sabino, né, pra dar um descanso pra ele. Mano, coloquei o Sabino como lateral, velho, ele é zagueiro. Mas ok, mano. E é isso, cara. Vamos tirar o Ronald e vamos colocar o Léo Jabá. Simbora, cara. Simbora. Gabriel Peck pra Léo Jabá. Léo Jabá. Viu o Rômulo lá embaixo. Rômulo! Espalma o goleiro. Que jogada bem trabalhada da equipe do Vasco, hein? E que chutaço do Rômulo. Levantamento na área. Olha o gol. Germancano. Germancano, só faltava o dele. Germancano, o artilheiro do Vasco. Pra completar, pra ampliar a goleada aqui no estádio. Germancano, o argentino, amplia o placar pra 6-1. Que massacre, mano. Eu vou mudar a dificuldade, velho. Acho que tá muito fácil, cara. Eu coloquei no normal. Mas eu vou colocar uma dificuldade maior, cara, porque eu acho que tá muito fácil, velho. Tá muito fácil. Gabriel. Viu passando o Apodi passou. Conseguiu a bola e o cruzamento. Quase o goleiro da entregada, viu? Quase. Vamos lá, Zeca. Zeca fez o levantamento. Pega o goleiro. Ih, rapaz, teve uma trombada ali monstruosa, viu? Opa! Vacilei agora, velho. Oxi! O que aconteceu ali?
Ué, o cara bateu no próprio companheiro de time, velho. Vamos lá, tá acabando o jogo, Zeca. Zeca, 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 pra... Vamos lá! Ai, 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 ai. Germancano! Pra fora! Fim de partida! Fim de partida, meus amigos! Que vitória! Que massacre da equipe vascaína pra cima do Plaça Colônia! Mas, manos, eu vou aumentar a dificuldade, mano, porque eu achei muito fácil essa partida. Bem, estava no normal, né? Acho que tem vários níveis aqui, é um baixo, tem um normal. Vou botar no alto, mano. Vou botar no alto. Vou dar diminuído aqui pra 2 minutos, porque eu não posso gravar muito tempo, não, ok? Bem, manos, o Miranda se machucou, isso é meio chato, né? Então vamos ter que substituir ele, velho. Vamos ter que colocar... Pera, eu coloquei o Sabino como lateral, não foi? Eu vou botar ele na sua posição de origem. E vou colocar um lateral esquerdo, né? Que é o Zeca. Vamos de Zeca. Bem, tem 2 Gabriel Pecks. Acho que o Gabriel Peck verdadeiro é o atacante aqui. Ronald, Germancano, que trio de ataque, hein? Que trio de ataque é esse da equipe do Vasco, viu? É incrível. Incrível. Deixa eu colocar o Morata aqui no lugar do Miranda. E é isso aí, mano. É isso aí, é isso aí, é isso aí. Bem, creio que o Romário deve estar feliz da vida, viu? Porque, meu amigo, que começo de temporada do Vasco, hein? Mas então é isso. Partiu pra cima do Nacional. Vamos lá, meus amigos. Vamos pegar a poderosíssima equipe do Nacional, hein? Acho que é pela final da Copa Amistosa. Valendo o título de pré-temporada. Simbora, rola a bola. Começa o jogo. Começa as emoções de Vasco e Nacional. Nacional e Vasco. Vamos lá. Time do D'Alessandro, hein? Ex-Inter. Vamos lá, vamos avançando aqui pelo corredor esquerdo. Opa! Deu uma fisgada ali, hein? Boa podi. Vai levando, vai carregando. Opa, seu juiz! Opa, seu juiz! Se é assim, se tá liberada a pancadaria, então vamos quebrar mesmo. Oxi! Gabriel Peck! Achou um passe sensacional pro Ronald. Cruzamento na área, não deu certo. Vamos lá. Olha o passe ali na frente, não deu certo. Vecino. Vamos lá. Boa, mano. Que recuperação. Apodi. Gabriel, mano, por que o cara voltou, velho? Por que o cara voltou? Ué. Sem nada de inventar moda. Que tá no comando é o professor Romário. E lá vem a equipe do Nacional. Olha a sobra. Gol do Nacional. Vergêncio. Uma falha defensiva. O cara ficou sozinho lá. Ficou livre. O cara tentou afastar ali no carrinho. Não deu certo. E é gol do Nacional. Abre o placar. Aqui na final da Copa Amistosa. Ronald, pra Carlinhos ele não alcança. E... embora, apodi, levantamento no Germancano! Tá lá! Germancano e volta a parada na final! Esse é meu argentino predileto! É meu argentino favorito! Em breve nos cinemas! Mano, eu amo o Germancano, velho! E o Vasco empata a parada! Vamos! Vamos lá, segundo tempo. Começa o segundo tempo. 45 minutos finais para decidir quem é que fica com a taça do torneio amistoso. Vamos lá, Vanderlei. Apodi. Tentou um lançamento lá para frente. É lateral. Vamos lá. Lateral bem cobrado, velho. Vamos lá, Germancano. Para Gabriel Peck. O trem bala. Tocou no Germancano. Vamos lá, Gabriel Peck, Ronald bateu pro gol! Que isso, Ronald? Que isso, meu garoto? Olha isso, mano! Ousado! Quase faz um golaço!
O Nacional empatou, esqueci de mostrar pra vocês, me desculpem. Me desculpem, o D'Alessandro fez o gol. E tá tudo empatado, cara. Tá tudo empatado. Vamos ter que mexer no time. Vamos ter que mexer no time, cara. Vou ter que tirar o Marquinhos Gabriel. Vamos colocar o Rômulo aqui no time. Vou tirar o Ronald. Vou colocar o Léo Jabá. Bora ver se vai dar certo, mano. Vamos lá, vamos pro tudo ou nada. Vamos pro tudo ou nada, Rômulo. Gustavo Torres, Apodi, Rômulo. Vamos lá, Rômulo. Passou de Germancano. Tava impedido. Boa recuperação. Bateu pro gol. Espalma o goleiro. Que chute, mano. Saída errada da equipe do Nacional. Recuperamos a bola. E quase. Ficamos no quase. Vamos lá, jogar de saiada. Jogar de saiada. Vamos lá. Vamos apodir. Boa, apodir. Carlinhos recuperou. Cruzou essa bola na área. Léo Jabá de cabeça. Gabriel Peque. Vamos lá. Gustavo Torres. Pega o goleiro. Tá complicado, mano. Vai ser na emoção. Vai ser na emoção, mano. Vamos buscar esse resultado na emoção. Na garra, na força. Professor Romário deve estar na beira do campo louco da vida. Carlinhos. Gustavo Torres, aparece alguém, pelo amor de Deus. Gabriel Peck, vamos. Recupera essa bola, boa. Boa. Olha o lançamento. Vamos lá, Gustavo Torres. Ah! Vamos lá, Germancano. Germancano, Gabriel Peck, trem bala, vamos lá, Gustavo Torres bateu pro gol! Droga. E o Nacional é campeão do torneio pré-temporada. Ah, bem, pelo menos batemos de frente contra uma equipe de primeira divisão do Uruguai, não é? Pelo menos isso, cara. E olha que a gente está na segunda divisão do Brasileirão, mano. Batemos de frente com um gigante uruguaio, mesmo estando na Série B, velho. Então, é pra ter orgulho, cara. É pra ter orgulho, porque jogamos bem, cara. Jogamos bem. E pra terminar de nos ferrar, o Apodi sofreu uma lesão, vai ficar de 1 a 2 semanas fora. Ô, maravilha. Matheus Miranda voltou de uma lesão e está pronto para jogar. Apodi voltou de lesão e está... Tá. Então, ele já voltou já, então, né? Beleza. Bem, nossa receita aí... todas as receitas aí, né? Financeiro, mensal, tudo tá tudo aí, mano. Tá tudo aí. Bem, o objetivo do mês anterior era marcar um gol, não receber mais 2 cartões amarelos e permanecer invicto. Coisa que a gente não conseguiu, né? Porque a gente perdeu pro Nacional. Bem, o objetivo do novo mês, não receber mais 4 cartões amarelos, contratar um zagueiro estrela, coisa que é quase impossível dentro dos nossos orçamentos, e treinar jogador individualmente 9 vezes. Ok, então. Vamos lá, mano. Próximo jogo vamos estrear pela Série B. E eu vou ficando por aqui, mano. Espero que tenha gostado dessa nova série. Espero que tenha gostado desse episódio inicial. Valeu, falou e fui!